Olá, amigos! Hoje nós vamos receber aqui na nossa fazenda um cavalo novo, um cavalo muito especial. E esse daqui vai ser o local onde nós vamos arrumar um cantinho para o nosso cavalo. Vem acompanhar esse vídeo, se inscreva no canal e já deixe o seu like.
amigos, que cavalo será que é este? Que cavalo é esse, amigos? Ele tem uma crina muito grande. Só pode ser o cavalo da Lala. Lavínia, que cavalo é esse que chegou aí na fazenda? Ah, é meu cavalo novo. Seu cavalo novo? Como que é o nome desse cavalo? O Bonito. É o Bonito? É. Bem-vindo à fazenda, Bonito. Ele é um cavalo e tanto. Olha que lindo. O nome dele é Bonito e ele tem uma irmã bem bonita. A Lavínia tá aqui passando a mão no cavalo dela, arrumando a crina. Ele tem uma irmã bem bonita. Então, amigos, quem gostou do novo cavalo aqui da fazenda, deixa o seu like e se inscreva no canal. Até o próximo vídeo.